olha o pai, CR7 na tela. 4, 1, 2, 3, 4 gols no último jogo, será que ele repete? Jogão pra você daqui a pouco ao vivo na tela da EA Sports. A balada é na EA Sports, tá na conta do FIFA, uma noite estrelada. Gol! De longe! Que bomba, Caio! Um chute de rara felicidade, encheu o pé e pegou o goleiro desprevenido. Eu confirmo, placar 1 a 0. Tá com espaço para avançar. Certo, o goleiro manda para longe. Bateu, olha o gol! Pega o goleiro. O jogo pode até ser difícil, mas esse primeiro escanteio veio para levantar o ânimo da torcida. Walker. De Bruyne. Que bola do De Bruyne. Que passe, atenção. Salva o goleirão do mano a mano. Pode contar como gol aí pro goleirão. Vilani, que defesaça. Toque pro De Bruyne. Intercepta o passe na hora H. Teve desvio ali. É arremesso. O árbitro deixa o jogo seguir. Ele viu a falta, mas deu a vantagem. Cristiano Ronaldo avança. Bom corte, leu bem o lance. Corta o passe, chega bem, recupera a bola. Boa bola enfiada. Neymar bateu. Recupera a defesa numa boa. Ele vem carregando o ataque. Cristiano Ronaldo com a bola. No mano a mano, pra fazer. Perde uma chance clara. Era pra ampliar o placar, Caio. Com dois gols de vantagem no placar, dava pra ficar bem mais tranquilo no jogo. É o tipo de lance que você pode decidir a partida. E esse gol vai fazer falta mais tarde. Ele vacilou. Perdeu a posse da bola. Corta a defesa. Foi bem, estava ligado. Intercepta a bola. Gundogan. Neymar! Gol! O segundo no jogo. Tá bem demais. Para recomeçar o jogo, 2 a 0 no placar. Neymar. Cabe o cruzamento. Neymar, olha o gol. Para fora. Ele tentou a bola colocada, tirou demais, Caio. Bateu bem, mas ela acabou saindo do lado do gol. O Manchester City vai para ataque. Sai o goleiro para
ficar com a bola. Arrojado. Foi lá no pé para recolher, Caio. Foi bem demais o goleirão nessa. Tempo de bola perfeito. Quero ver. Isola para matar o perigo. É agora para diminuir. Defendeu. Vai mostrando o serviço, goleiro. João Cancelo. Que enfiada de bola no ataque. Espetacular. Ele fecha o gol, Caio. Sensacional. A conclusão foi a queima-roupa, mas o goleirão se superou. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Se manda com a bola, De Bruyne. Neymar, e agora? Gol! De novo, o terceiro no jogo. O primeiro tempo avassalador, placar praticamente decidido antes do intervalo. Vejam só. Neymar. Olha que bola enfiada. A jogada parecia boa. Não deu certo. Tá procurando espaço. Mandou para trás, vem perigo. Briga pela... Olha só o gol. Salva o goleiro cara a cara. Caio. Que defesaça. A bola veio a queima-roupa. E ele conseguiu fazer a defesa. Vem pressão, marcação alta. Olha o gol. Não passa da zaga. Sala. Neymar com ela. Neymar bateu. Despacha a bola dali. Pressão. Recupera a bola no ataque. Pegou na trave. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Tá em posição para cruzar. Bateu Neymar! Milagre! Defesaça fantástica! Neymar bateu, vem escanteio. Intervalo de jogo. São as oitavas de final da Carabao Cup. Começa o segundo tempo. Vamos nessa. Rouba limpo sem pênalti na área de defesa. Pra fazer. Defendeu. Olha a sobra. Bola rolando, 3-1 no placar. É escanteio, eles se movimentam para a área. Alivia a defesa como dá. Para fora, tirou demais na batida colocada, passou por cima. Campeonato inglês, é a Premier League vindo aí. Manchester City contra o Liverpool. Acho que a torcida pode esperar uma grande partida.
Cristiano Ronaldo. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Bate pro gol. Se estica o goleiro e defende. Que defesa sensacional, elasticidade pura. Bate, manda para a área. Escanteio fechado, ficou fácil para o goleiro. Cristiano Ronaldo com a bola. Intercepta na área o passe. Rápido, que drible! Belo drible, Vilani. Bola em profundidade. Passe perfeito. Olha o perigo. Gol! Com categoria, ele só colocou. 4-1 no placar, a bola volta. Chegada providencial numa boa. Atenção, pode sair o contra-ataque. Partiu sem marcação. Gol! De um ataque ágil, rápido, mortal. Que contra-golpe foi esse, Caio? Contra-ataque perfeito, Vilani. Souberam aproveitar muito bem os espaços na defesa adversária. Envia a bola para correr. Ele tentou mais com jeito do que força, passa por cima do travessão, cara. Foi consciente, caprichou. Afasta mal o cruzamento, tem ataque ainda. Por cima do gol, na batidinha colocada. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Intercepta o passe na hora H. Que bola enfiada. Salva o goleiro. Mano a mano, ele chega antes da bola. Era perigosa. Zinchenko. Antecipou muito bem, fez o corte. Boa bola, mandou por cima. Foi de carrinho, afasta a defesa. Vilani na área, não pode. Pra fazer! Bola na trave! Impressionante como essa bola... Tá com espaço pra avançar, olha. Gol! De graça! Gol aberto, escancarado pra ele.
A diferença é grande demais. Reta final do jogo. Mandou por cima, quero ver. Na hora H, ele chega, retoma, fica com ela dominada. Que perigo! E o passe não chega. O gol é só raso. Interceptado, boa leitura de jogo. Linda enfiada de bola. Mas a defesa consegue fazer a leitura do lance. No mano a mano, para fazer. Impedimento marcado. O passe demorou a sair. Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa, tem alteração. Jogada limpa na bola. Pressionou bem e cortou. Neymar. Gol! Gol for Manchester City. Número 10, Neymar Jr. Marcada a falta do Manchester City. Bonzinho, o árbitro mostra apenas o cartão amarelo. Muito bonzinho, ele era o último homem. Vai bem na falta, pega o goleiro e não solta. Belo passe, desenvolve a jogada. A arbitragem foi firme em não marcar o pênalti. E a torcida não gostou dessa decisão. De Bruyne. Arbitragem ergue a placa e confirma 3 minutos para a bola parar de rolar. A bomba passa sobre o travessão, ele perdeu, Caio. E esse é o detalhe. Talvez um pouco menos de força e essa bola teria entrado. E o árbitro apita. Se manda com a bola, De Bruyne. Neymar, e agora? Time for a quick question. No further questions. Thanks for your time.